E aí galera, beleza? Então voltamos aqui com mais uma série de review Hot Wheels para você aí que é fã e coleciona, assim como eu. Hoje eu estou trazendo o Lamborghini Countach da série Tuned. Essa série são 5 modelos. Esse aqui é o modelo 1 de 5. Ok? Esses modelos Tuned. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui. Esses modelos Tuned são carros como se fossem desenhos. Para vocês que lembram aí dessas séries, são carros de formatos animados. Ele foi produzido. Esse é o modelo de 2004 e o número dele é 82 de 365. Então vamos lá, galera. Vamos fazer aqui um unbox. Pronto, voltamos aqui com o modelo. Como vocês podem perceber, a primeira coisa de diferente são as rodas. As rodas da frente. Uma coisa que vocês podem perceber agora são as rodas. As rodas da frente são menores que as de trás. Como eu disse, esse é um modelo Tuned. Ele é como se fosse um modelo cartoon dos carros. Eles pegaram os carros e fizeram eles como se fosse um desenho animado. A pintura bonita, azul brilhante, como vocês podem ver. É um aerofólio gigante. Vejam, um aerofólio gigante aqui na traseira dele com 4 saídas de exaustores. Aí vem a frente dele. A frente dele até que lembra bem o carro original, como vocês podem ver. Lembra bastante a Lamborghini. E aí vem o símbolo da Lamborghini com um decal branco que vai até o aerofólio. As janelas idênticas com as duas entradas de ar do Lamborghini Countach. Bem bonito esse modelo. Eu achei ele muito bonito esse modelo. Esse modelo ele é. Vejo que ele parece um carro do futuro, não sei, algo assim. A parte aqui branca e as rodas douradas. Que fica muito lindo esse carro. Impressionante, galera. O modelo e a pintura. Vamos dar uma olhada aqui. Ele é bem resistente. Ele não é igual aos outros modelos que eu apresentei aqui antes, mas ele é bem resistente. A pintura dele brilha muito, muito na luz. Então é isso, galera. Espero aí que vocês tenham gostado. Lembre-se, inscreva-se no canal, deixa aí aquele like maroto e até mais.